Pois é, depois do Revirado Cuiabano, eu estou de volta com o Revista e você pode participar com a gente enviando a sua sugestão. O nosso endereço eletrônico é revista@gazetadigital.com.br. E preste atenção a essa dica cultural para o seu fim de semana. Tem Dose Dupla do ator André De Luca no Cine Teatro Cuiabá com as peças Aluga-se e Almerinda. E eu converso agora com o diretor e protagonista dos espetáculos. Boa tarde, obrigada pela presença aqui, André. Olá, obrigado, Aline, sempre aqui, obrigado por sempre receber e divulgar os meus espetáculos. Então, no Aluga-se, nos Segredos de Almerinda, eu sou ator, eu sou protagonista, mas nos Segredos de Almerinda a direção e supervisão é da Ingrid Guimarães Eloísa Perissé, e no Aluga-se a direção é do José Augusto Barbosa Filho. É que você atua como diretor também, não nesses espetáculos, mas... Em outros, eu dirijo também, eu dirijo, exatamente. Hoje, às 9 da noite, no Cine Teatro, nós temos Aluga-se, que você assistiu, fiquei muito feliz com a tua presença da Muito última bacana, temporada. Adorei. Ah, Acho que ótimo. As pessoas devem assistir, acho que é isso, trata de uma forma muito legal, de um tema que a gente está aí na nossa realidade, E é tabu, né? As pessoas não querem falar sobre prostituição masculina e é algo que está aí no dia a dia. E o espetáculo fala sobre isso. O espetáculo, ele é multimídia, é uma mistura de teatro e cinema. Muita gente nunca viu um trabalho daquela forma. É como se fosse um filme em 3D, né? Muita gente nunca viu aquilo. É, eu gosto muito disso na montagem. São 40 atores no filme. É um monólogo, entre aspas, porque eu estou sozinho no palco. Mas tem 40 atores na projeção. E são atores daqui. E o processo foi muito interessante, porque nem todo mundo ali, né? Nem todos são atores. Tem pessoas que... São personalidades da cidade. E todo mundo atuou muito bem, porque a gente tinha um processo de não passar texto, a gente deixava as pessoas à vontade para, dentro da situação, elas podiam improvisar. É, tem um detalhe, a peça é proibida para menores de 18, porque tem uma cena do nu, mas é uma cena que faz parte da história, ela não está ali gratuitamente, assim, ah, vou tirar roupa para fazer polêmica, não é isso. É, a história pede o nu, né? Ele faz parte da história. Você achou muito chocante o nu? Não, super tranquilo. Eu não sou muito de me chocar muito fácil, tá, André? Mas eu achei bem legal. Não, é como você falou, tem tudo a ver e toca em vários assuntos. Não é também a prostituição masculina pela prostituição masculina. Uhum. É a questão da prostituição, a situação dessa prostituição, questão de drogas, segurança. Exatamente. É, nessa atividade profissional, né? Eu acho que... Preconceito, fetiches... Essa coisa do falso moralismo, porque às vezes as mesmas pessoas que condenam os garotos de programa, as prostitutas, as travestis, são os clientes escondidos deles, né? Então a peça aborda isso tudo. Eu adoro fazer o espetáculo, foi um super desafio, né? Pela questão de ficar nu, pela questão de ter que mudar meu corpo para fazer, malhar bastante. Pra poder... Almerinda agradece, né? Almerinda agradece. E amanhã, Os Segredos de Almerinda, às 19 horas, né? 14 anos em cartaz, Os Segredos de Almerinda, 14 anos de sucesso. Vai ter o debut da Almerinda, vai ser debutante daqui uns dias, quem vai fazer 15 anos daqui a pouco? Vai ter. E eu volto próximo mês aqui pra gente conversar sobre o Almerinda Governadora. O espetáculo nem estreou ainda e já tá mó polêmica, entendeu? E a Almerinda já cheia de histórias para contar. A Almerinda vem aqui, que ela quer falar com você. Ela tá me cobrando isso. Ela vai pedir o meu voto? Claro. E ela tá comprando o voto, viu, Aline? E todo mundo tá pagando 50, a Almerinda tá pagando 100, porque ela valoriza o eleitor dela. A Almerinda é demais, né? E nesse espetáculo de amanhã, o que que a gente vai ver antes da Almerinda Governadora? Então, amanhã é Os Segredos de Almerinda, com a participação do Renato Luiz amanhã, um ator daqui. É, muita risada. Na última temporada que eu fiz, quase esgotou. Faltaram poucos lugares assim para esgotar. Tava bem cheia a temporada, a apresentação. E o público amou. Foi uma sessão longa, porque eu tinha que dar times de comédia muito longos. O povo riu muito. Foi muito legal. Então, assim, e a Almerinda vai dar uma pincelada, claro, amanhã sobre os candidatos. Ela vai falar sobre política, já que ela é candidata. Rapidinho, amanhã ela vai falar sobre política. Não vai deixar passar, né? Não, não deixa passar. E agora a gente teve debate aqui da Record, ela assistiu, reparou, anotou muita coisa, ela vai comentar eu tudo amanhã. Eu vi que ela queria participar. Ela veio fazer escândalo aqui. Só que a Almerinda, ela sim, ela perdeu o prazo dela se inscrever lá no tribunal, no Tribunal Regional Eleitoral. Enfim. É que ela não quis coligar, Aline, ela não quis coligar, né, com nenhum partido. Próximas, eu acho que ela merece. Ela vai ser convidada, né, pro debate. Ela merece fazer
a coligação. De repente podia ser ela entrevistadora no debate, né? É, tem que chamar, tem que chamar o Merinda. Sentar com os candidatos e ela fazer as entrevistas. Eu vou contar em primeira mão que eles não vão conseguir escapar da Almerinda. Ela vai vir a todos os debates, vai ficar na porta, ela vai conversar com um por um dos candidatos. Então não vai ter como eles escaparem dela. Eles se preparem. Opa. Que ela vai vir com perguntas indelicadas. Ela vai andar por todas as emissoras, então. Todas as emissoras, todos os debates ela vai estar fazendo escândalo na porta esperando os candidatos. Bacana, então repete o convite pra gente dessa dose dupla desse fim de semana. Exatamente, hoje, antes do show do Cristiano Araújo, vá lá se divertir no Aluga-se, às 21h no Cine Teatro, temporada popular, R$20 inteira, 10 estudante. Tá muito barato, preço super de cerveja, vale, de baguncinha. Um super bacana. Exatamente. Tem que assistir. E amanhã, Os Segredos de Almerinda, com supervisão de direção de Ingrid Guimarães e Heloísa Perissé, lá no Cine Teatro também. Os ingressos vendidos agora, a partir das 14 horas até a noite, está à venda lá no Cine Teatro. A sessão de hoje, horário? Hoje é 21 horas o espetáculo e amanhã às 19 horas. Então dá tempo de fazer um monte de compromisso no domingo, dá tempo de ir à missa e depois exatamente. Ir lá e começar a semana cheio de história para dar desopilar, risada, né? Exatamente. Certo. Eu agradeço a sua presença aqui, André. Então até a próxima e com a Almerinda aqui, contando dessa história volta. Dela, governadora. Eu que agradeço. Muito obrigado, Aline. Obrigado, Revista. Obrigado, Marcinho. Até a próxima.